Vamos abrir nossas Bíblias em Colossenses, Colossenses três, portanto. Se fostes ressuscitados juntamente com Cristo, buscai as coisas lá do alto, onde Cristo vive, assentado à direita de Deus. Pensai nas coisas lá do alto, não nas que são aqui da terra. Porque morrestes, e a vossa vida está oculta juntamente com Cristo. Em Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Querido Pai. Mais uma vez nós vamos diante do teu trono de graça para te suplicar que tu fales a nós pelo teu Espírito, que tu nos dês a visão da pessoa de Cristo, que tu alargues a nossa compreensão, para que nós vejamos além da letra, possamos ver. A pessoa do Senhor Jesus e conhecê-lo e experimentar a intimidade com Ele. Dá-nos esta graça, Pai. Remove os empecilhos do ouvir e do falar, para que nós possamos ter tanto a condição de dizer aquilo que Tu queres, como de ouvir aquilo que tu estás falando. Glorifica o Senhor Jesus nas nossas vidas. Edifica a tua igreja. Salva aqueles a quem tens escolhido desde a fundação do mundo, para que em tudo o Senhor Jesus seja glorificado. Nós oramos no nome dele. Amém. A vida espiritual é uma vida Oculta, é uma vida escondida, com Cristo em Deus, é uma vida reservada, por um lado, mas por outro lado, ela também é uma vida pública, ela é uma vida de testemunho. Nós precisamos ganhar essas duas dimensões: a dimensão da intimidade e a dimensão da publicidade, da visibilidade. Mas é a vida de Cristo. A nossa vida está escondida, oculta. Com Cristo, em Deus. É um cofre muito profundo, muito seguro, ninguém pode arrebatar. É um tesouro, esta vida. Nós temos que entender que Cristo, Ele é a origem da vida. Em João, Evangelho de João, no capítulo 1. Nos versos de 1 a 4, nós temos aqui a descrição dos primeiros versículos da Bíblia. Os primeiros versículos da Bíblia não são Gênesis 1, 1 e seguintes. Os primeiros versículos da Bíblia são João 1 a 4. Estes são os mais antigos versículos da Bíblia. Não cronologicamente, no sentido de escrita, mas no sentido do kairós, do tempo de Deus, do tempo não criado. Aí a gente entra em parafuso, porque não dá para entender. Antes do princípio, esse princípio que está aí. É propriamente antes do princípio. Vamos então ler João 1, 1 a 4. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Ele estava no princípio com Deus. Todas as coisas foram feitas por intermédio dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. A vida estava nele, e a vida era a luz dos homens. Vocês percebem, irmãos, aqui que ele está falando que neste princípio, que eu diria assim, é um princípio antes do princípio da criação, era o verbo, o logos, a essência da palavra, o ser que é a imagem do Deus que o gerou, no princípio, era o verbo, o verbo era o verbo estava com, e o verbo era, o, o verbo usado aqui é o mesmo, a tradução é que é, é o verbo emir, está e ser, eles são o mesmo verbo no grego. Este verbo que estava com Deus e era Deus, isto é tudo dentro da compreensão antropomórfica. O que é a compreensão antropomórfica? Tempo, espaço. Compreensão humana. Lógico que isto foge à nossa lógica. Mas aqui ele está dizendo que neste princípio, onde estava o verbo, e este verbo era e estava com Deus, ele era, todas as coisas foram feitas por intermédio dele, todas as coisas foram feitas através dele, e sem ele nada do que foi feito se fez. E ele diz: Ele era a vida, ele é a vida, estava a vida nele, e a vida era a energia. Luz, o fus, a realidade que gera o homem. Então, este verbo é a vida, criadora, geradora. Naquele momento da criação do homem, da formação do homem, o texto bíblico fala de Yahvé, não de Elohim. A criação de Deus, a criação do universo, a criação da natureza é sempre a Trindade envolvida. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. O Pai, o Filho e o Espírito Santo são vistos dentro desta figura desse termo Elohim. Elohim é um termo plural. É um termo majestoso da Trindade. Agora, Iavé, o Senhor Jesus, para mim, dentro da revelação bíblica, é aquele que vem formar o homem. Não é simplesmente a Trindade, mas uma designação da Trindade foi feita em Cristo. Aquele que veio formar o homem. O homem não foi feito pelo sopro da palavra. O homem foi formado do pó da terra. E foi-lhe soprado o fôlego das vidas. E o homem tornou-se uma alma vivente. A luz, a energia da vida. Do universo do homem é Jesus Cristo. Este Cristo, a vida, teve necessidade de revelar-se ao homem para libertar o homem do poder da morte. A morte entrou pelo pecado. Lembra-se daquele texto de Romanos capítulo 5, versículo. 12, que diz: Por um homem, vamos ver se a gente lembra, por um homem entrou o pecado no mundo, e com o pecado entrou a morte, e a morte passou a todos os homens, porque todos pecaram. Então, este princípio do pecado gerou a morte. Eu posso até admitir, dizendo assim, na minha racionalidade ateia, que não existe pecado. Mas eu não posso dizer que não existe morte, porque ela está aí. E segundo a minha Bíblia e a sua, esta morte é consequência do pecado. Então, este que deu a vida o homem, inicialmente, não uma vida eterna, porque tudo indica que a vida eterna estava na árvore da vida. Tudo indica por quê. Deus deu duas opções ao homem. Uma opção era a árvore da ciência do bem e do mal, que havia uma lei. E nesta lei dizia: não comerás, porque se comerdes, morrerás. Aparece a palavra morte. Mas havia uma árvore no centro do jardim que não tinha proibição, que era chamada de Árvore da Vida. Mas depois do pecado, o Senhor colocou querubins da guarda com espadas flamejantes para impedir que o homem chegasse a esta árvore da vida e comesse e se tornasse um pecador eterno. Porque se ele comesse dessa árvore, a árvore ele se tornaria eterno como pecador. Para remover este princípio do pecado e da morte, este Criador da vida teve que entrar na carne. Porque só na carne ele poderia morrer. Ele não poderia morrer como Cristo, porque Ele é vida. E em essência, Ele não poderia morrer e não poderia vencer o inimigo. A conquista tinha que vir na carne. Então, João vai descrever naquele texto que nós estávamos lendo, quando chega no versículo 14 de João, capítulo 1, ele então diz como é que esta vida. Se manifestou. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, cheio de graça e de verdade. E vimos a sua glória, glória como do unigênito do Pai. Este Verbo, o Criador da vida, a fonte da vida, precisava agora chegar ao nosso território infestado do pecado e da morte. Então o verbo se fez carne. Ninguém o obrigou a isto. Ninguém colocou um revólver na cabeça dele e disse agora você vai ter que resolver. Ele se fez carne e tabernaculou entre nós. Cheio de duas coisas importantes: graça e verdade porque são essas duas esses dois pilares que vão libertar o ser humano do poder do pecado e da morte vamos para a primeira João agora o mesmo escritor João escrevendo a sua carta primeira João no capítulo 1 também ele agora Vai falar deste Verbo. 1 é João capítulo 1. Nós vamos ler dos versos de 1 a 4. Vamos ler até o 4 também. O que era desde o princípio, o que temos ouvido, o que temos visto com os nossos próprios olhos, o que contemplamos e as nossas mãos apalparam com respeito ao Verbo da vida. E a vida se manifestou e nós a temos visto, e dela damos testemunho, e vô -la anunciamos a vida eterna, a qual estava com o Pai e nos foi manifestada. O que temos visto e ouvido anunciamos também a vós outros, para que vós, igualmente, mantenhais comunhão conosco. Ora, a nossa comunhão é com o Pai e com o seu Filho Jesus Cristo. Estas coisas, pois, vos escrevemos para que a nossa alegria seja completa. Preste atenção que ele começa a sua carta dizendo do princípio que as coisas do princípio que eram desde o princípio e que temos ouvido que é aquilo que ele já havia anunciado no evangelho. As coisas do princípio são referentes ao verbo da vida. A fonte da vida, o Criador da vida. E que esta vida se manifestou e ela entrou na história. Para que esta vida se torne histórica, ele teve que se autolimitar é a encarnação, ponto fundamental da salvação do homem que combate terminantemente a ideia gnóstica. Domingo passado eu estava no Rio de Janeiro pregando na igreja da Graça à noite e lá entrou um gnóstico e quando nós estávamos abordando este ponto sublime da nossa da encarnação de Cristo e da sua obra ele pernas para que te quero porque não há condições de entender a obra vicária de Cristo sem a sua encarnação. Ele saiu sacudindo a cabeça e pisando duro. É isso que Paulo está levantando a questão em Colossenses no prognosticismo, naquele protognosticismo que estava ainda incipiente e que veio se tornar o que Don Brown faz ver neste livro maravilhoso em termos de desastre. O código da Vinci. E muita gente tem entrado naqueles possíveis aquelas possíveis tramas da do romance com a realidade histórica. Eu li esse livro numa viagem daqui para Uh, Rondônia, na primeira parte do tempo eu consegui ir metade, de lá pra cá vim da outra, porque o livro é encantador, mas é de encantar trouxa, porque ele leva a uma argumentação. Se você percebe, quando você percebe, você está envolvido, ele pega. O problema do catolicismo com o problema da arte, e faz uma salada de fruta, e deixa as pessoas confusas, com aquele homem vitruviano de, de, de Leonardo da Vinci, e começa a confundir a cabeça, porque é isto que o gnosticismo quer: que você seja o seu próprio Salvador, e que Deus que está em você é que vai libertar você de você mesmo. Agora eu quero saber como é que você se levanta pelos fundilhos da calça. Aqui por trás não tem ninguém, então estou fazendo o exercício de me levantar. Eu quero ver como é que alguém se levanta pelos cadarços do sapato. É impossível. Nós estamos intoxicados de morte e de pecado e de egoísmo. Então, irmãos, o Verbo de Deus entrou na história. E João diz: Nós apalpamos, nós pegamos, nós sentimos o Verbo da vida. Ele estava aqui. Mas com que objetivo ele fez tudo isto? Ele precisava entrar na história para poder ganhar a outra vida que pode neutralizar a vida que ficou contaminada. Vocês se lembram quando Lázaro adoeceu? Lembram-se, Lázaro, aquele irmão querido de Marta e Maria ficou doente. Mandaram um recado para Jesus dizendo assim: eu estou botando recado aqui já de telefone, ó. <laughs> Chegaram para mandar um recado para Jesus dizendo assim: o teu amigo está doente. E Jesus disse para os discípulos. Essa doença não é para a morte, mas é para que se cumpra a glória de Deus. E permaneceu mais uns dois, três dias ali, e de repente ele disse: Vamos, que eu preciso acordar Lázaro. Quando ele chegou lá, a Maria, a Marta, já veio correndo. Nós temos aqui duas mulheres interessantíssimas que depois vocês leiam com cuidado. A Marta é a moça prática. A Maria é a mulher da intimidade. A Marta correu logo e deu quase que uma bronca no tipo de coisa. Se tu estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. É a mesma oração de Maria. Só que Maria faz isso nos pés, e Marta faz isso na cara. E aí, Jesus diz, responde para Marta, e vamos agora para o texto de João, capítulo 11, verso 25. Jesus vai explicar a Marta, teologicamente, porque o problema da Marta era um problema de compreensão, e o problema de Maria era uma questão de fé. Então, a Marta precisava de uma compreensão, e o Senhor então faz, no versículo 25, o que, que ele vai dizer? Disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Pode ler o 26. E todo o que vive e crê em mim não morrerá eternamente. Crês isto? O Senhor Jesus levantou aqui uma questão para Marta. Ele disse: Eu sou a ressurreição. E botou a vida depois da ressurreição. Ele devia dizer assim: Eu sou a vida e a ressurreição. Mas não foi assim. Ele botou: Eu sou a ressurreição. O que que significa eu sou a ressurreição? O que que significa a ressurreição? Primeiro, irmãozinho, faz favor, eu quero escutar. É que teve morte. Não existe ressurreição sem morte. Ele está anunciando aqui o processo da obra vicária. Ele disse: Eu sou a ressurreição. Ele não disse: Eu tenho ressurreição. Eu farei ressurreição. Ele disse: Eu sou a ressurreição. E sou a vida. Mas essa não é mais a vida da criação. É a vida da morte que é a vida que nasce da morte é a vida depois da ressurreição é a vida que vai mudar essa questão que nós vamos entender que porque morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus esta é a vida então queridos nós precisamos verificar aquilo que o senhor Jesus disse a Tomé quando Tomé disse, mostra-nos o Pai. Ele disse: quem vem a mim, vem o Pai. E ele disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. E ninguém vem ao Pai se não for através de mim. É nesta vida que nós precisamos ganhar a dimensão da nossa vida espiritual. A igreja primitiva sabia disto. Eles não estavam pregando outra coisa, eles tinham uma ênfase. A ênfase da igreja primitiva era Jesus, o Cristo. A pregação era em cima disso. Por exemplo, vou dar dois exemplos ou três. É, Atos capítulo 5, versículo 42. E todos os dias do templo e de casa em casa não cessavam de ensinar e de pregar Jesus o Cristo. Todos os dias, aonde? No templo. Eles estão ainda em Jerusalém. A igreja ainda não havia sido espalhada. No templo. E aonde? Em casa. Em casa. Agora preste atenção no verbo. Não, não cessavam. Não cessavam o quê? De ensinar. Primeiro ensinar aqui, porque eles estavam com a igreja. E de por todo o mundo pregai o evangelho a toda criatura. Não é isso? Aí, indo pregar o Evangelho, depois ele diz assim: batizando-os, vamos ver se a gente lembra, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar. A igreja precisa de ensino, mas que ensino? Primeiro ele diz: ensinando Jesus o Cristo, e pregando, Jesus o Cristo. Por que esta ênfase? Porque Jesus o Cristo tem tudo o que nós precisamos para a nossa salvação e para a nossa santificação. Jesus o Cristo, Ele é o pacote total de Deus para a nossa falência completa. Então tudo que Deus tem está realmente nessa pessoa. Eu disse que dava um outro exemplo, vamos dar. Atos 8, aí a igreja já estava espalhada. Estevão tinha morrido, a igreja espalhou. Atos 8, 8 12. A igreja tinha uh, se espalhado e Filipe estava pregando, chegou a Samária, Quando, porém, deram crédito a Felipe que os evangelizava a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, iam sendo batizados, assim homens como mulheres. Olha, está vendo que era... e ele saiu e começou a pregar a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo. Veja o verso 35, irmão Renato. Então Felipe explicou. E começando por esta passagem da Escritura anunciou-lhe a Jesus. A Jesus parou o Eunuco. Eunuco ia lá na sua carruagem. Eunuco seria hoje o Manteiga do Blula. Ele, ele aquele era o, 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 o tesoureiro da rainha Candace da Etiópia. E ele ia lá lendo o livro. As pessoas liam em voz alta. Até hoje, os judeus, provavelmente ele estava vindo de Jerusalém, depois de ter adorado. Os judeus tinham o hábito de ler os textos bíblicos, e até hoje você encontra lá no, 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 monte, no, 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 no Muro das Lamentações, e em, em, nos lugares você encontra aqueles judeus lendo, e eles ficam naquele movimento, que dizem que era o um movimento do camelo, que eles iam viajando, não é? e eles ficavam lendo em voz alta. E você encontra eles lendo, lendo o texto bíblico em voz alta. Ele ia lendo, e o Espírito de Deus disse a Felipe: Encosta. Felipe deu uma de maratonista, porque era uma biga. Chegou ali na carruagem, encostou, e ele estava lendo o profeta Isaías, do capítulo 53. E o Felipe fez uma pergunta: Entendes tu o que lês? E ele disse, como eu vou entender se não há ninguém que me pregue? E convidou Filipe para entrar. E Filipe sentou ali, na cocheira ali, começou a conversar com ele. E daquele texto, começando naquelas escrituras, anunciou-lhes, Jesus. O que eu quero dizer, irmãos, é que aqui que está o buziles da questão. Depois você procura lá no dicionário. É só para criar confusão um pouquinho com a mente. Você vai descobrir o que, que é esta questão que Madame Guyon, aquela católica, disse: se você perder este foco da revelação de Cristo, você perde tudo. Você vai entrar na religião, nos meandros da teologia, da lógica, da explicação, mas que dê a intimidade, que dê a vida oculta? É Cristo. Cristo precisa ser anunciado. Foi isso que, que Paulo fez. E quando ele levou aquela surra, porque ele, ele se meteu num trabalho lá de exorcizar a adivinha, que dava lucro. Você sabe que lucro, é o, o bolso é a coisa mais sensível no ser, do, do ser humano, é o órgão mais sensível. Paulo expulsou aquele poder maligno de adivinhação daquela moça, por causa disso ele levou uma surra, foi lá para dentro do, da cadeia com os pés. Mas Deus tinha alguma coisa, eles cantavam louvores à meia-noite, de repente veio o, o, o terremoto, eles são soltos. E o carcereiro pega a espada para se matar. E Paulo, não sei como pode ser era escuro, não tinha luz. Ele disse, não faças isto. É revelação. Não faças isto. E ele disse, o que, que eu faço então? E Paulo disse, crê. Em quem? No Senhor Jesus. E será salvo tu e a tua casa. Jesus precisa ser crido para Jesus, pregado para Jesus ser crido. Onde é que você vai anunciar? Olha, eu quero anunciar Cristo, Jesus. Por quê? Porque nele está tudo. E ali nós vemos Cristo que foi pregado. Olha, para mim, Estevão foi o pregador na vida de Paulo. Paulo estava lá no dia da morte de Estevão. Juntando as capas e ajudando as coisas, enquanto eles apedrejavam o Estevão. Estevão pregando de Cristo e anunciando Jesus. Começou lá com Abraão, fez um discurso bonito, passou pelo templo, veio para cá e foi chegando e anunciou Jesus. E eles ficaram com raiva, pegaram pedra, mataram o Estevão. Paulo estava lá, foi o dia da pregação. Mas não basta pregar. Agora começamos a entrar. É preciso revelação. Creu? Agora precisamos de revelação. No dia que Paulo ia andando para Damasco, uma luz fulgurante o toma, ele cai por terra, encontra-se com aquele que é a fonte. Quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues. Já temos visto muitos irmãos que têm falado aqui conosco: que aí há uma identificação entre Cristo e a igreja. Perseguir a Cristo é perseguir a igreja, perseguir a igreja é perseguir, perseguir a Cristo. Quando você toca no corpo, você toca na cabeça. Quando você fala mal de um irmão, você está falando mal de Cristo, porque Cristo está na vida daquele irmão. E aquele irmão tem, tem alguns probleminhas, mas ele é amado por Cristo. Então deixa Cristo cuidar dele. Ou você acha que você pode fazer mais do que ele? Você pode ajudar mais? Eu, eu estou, uma pessoa me telefonando e disse, Glenn, eu queria que você me ajudasse. Meu irmão, eu não posso. Lamento. Que eu não tenho capacidade para lhe ajudar. Eu posso ir com você diante do trono de Deus para dizer: Senhor, tem misericórdia desse meu irmão. Por favor, irmão, entendo o que eu quero falar aqui agora. Eu não sou nada contra as metodologias humanas, mas elas são limitadas. Nós precisamos ir ao trono da graça. E levar as pessoas para diante do trono da graça, na presença daquele que pode resolver as questões. Eu não posso, tu não podes, nós não podemos. Podemos sim ser canais, podemos sim ser canos onde esta água vai chegar, mas não, por favor, vamos pensar aqui, é, é ele que tem que fazer essa obra. Paulo. Diz uma coisa linda em Gálatas, capítulo 1, versos 15 e 16. Quando, porém, ao que me separou antes de eu nascer e me chamou pela sua graça, aprouve revelar seu filho em mim, para que eu o pregasse entre os gentios, sem detença, não consultei carne e sangue. Olha, ele fala da coisa in... Importantíssima revelação. Quando aprove aquele que me chamou. Eu fui escolhido já no ventre da minha mãe. Mas ele me chamou e aprove a Ele revelar quem? Revelar Cristo onde? Em mim. Este Cristo que se manifestou lá fora que veio precisa ser revelado agora em nós em nós o Bill hoje citou um texto bíblico do velho testamento do Salmo 128 e que diz assim alegrei-me 122 alegrei-me quando me disseram vamos a casa do Senhor. Este texto está ultrapassado. Está ultrapassado. Sabe por quê? Porque a realidade já veio. A casa do Senhor é a igreja. Naquele tempo, a gente ia ao templo lá em Jerusalém, não é? Então as pessoas vinham, esse faz parte daqueles chamados salmos dos degraus, são 14 salmos. Então eles iam subindo para Jerusalém, subindo os degraus, chegar lá. Vamos, alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Mas hoje não, a casa do Senhor está aqui, em nós. Eu virei... E farei neles morada, em cada crente e em todos os crentes. Como disse o pastor Thomas hoje, pela manhã, no partido pão, aquele pão partido, dividido em cada corpo, é a universalidade do corpo de Cristo entrosada em cada pessoa. Cristo em nós, Cristo em vós, a esperança da glória. Isto é a grandeza. Hoje a casa de Deus somos nós, tanto como pessoas, como igreja, corpo. Aonde é que eu vou? O enoteísmo acabou. O que é enoteísmo? Era a ideia de Jacó. Qual era a ideia de Jacó? Meu Deus ficou na casa de meu pai. Aí ele pôs uma pedra e botou Betel, aqui a casa de Deus. Mas a casa de Deus não era ali. A casa de Deus ela é móvel. Eu vou contar um negócio um segredo para vocês. O templo de Jerusalém não era projeto de Deus. O templo foi uma permissão, pois você vai ler lá no livro, viu? De crônicas. Deus não queria o templo. Mas Davi meteu-se a construir templo. Deus mandou fazer o tabernáculo. O templo é projeto de Davi, não é de Deus. Mas Deus é bom demais, Ele permite. Mas o templo era uma coisa que fixava. Enquanto que o tabernáculo era móvel. E ele não vai restituir templo, ele vai restituir o Israel vai restituir templo, mas Deus vai restituir o tabernáculo de Davi que foi caído. E o tabernáculo de Davi caído é a igreja. É o povo que é feito que anda. Irmãos, nós precisamos entender a revelação de Cristo em cada tábua do tabernáculo, em cada parte dos móveis a ação de Cristo dentro do corpo de Deus. Nós precisamos ganhar esta revelação de que, quanto mais descontente Estiver uma pessoa, menos revelação ela tem de Cristo. Guarde isto. O seu contentamento equivale à maior revelação de Cristo. Vamos ler João capítulo 15, versículo 11. Tenho-vos dito estas coisas para que o meu gozo esteja em vós. E o vosso gozo seja completo. Nas palavras de Jesus e na intimidade, esse texto de João 15: eu sou a videira, meu pai é o agric, agricultor, o viticultor, e vocês são os ramos. Aquele que permanecer em mim e eu nele, esse vai dar fruto. E ele começa a falar dos frutos, e um destes frutos ele diz assim, é o gozo, é a alegria, é o contentamento. Se eu estou descontente, isto prova que deve ter algum obstáculo entre o meu, a minha fusão e Cristo, a minha junção. Porque ele diz, para que o meu gozo esteja em vós, e o vosso gozo... Seja completo. Como é gostoso a gente conviver com pessoas que têm comunhão com o Senhor. Foram poucos que eu tive o privilégio. Mas era de babar. De ficar ali assim. Eu vejo, por exemplo, uma pessoa. Vou dar um exemplo. Irmão Dino, você andando com ele. Eu andei com ele aqui e ele olhava as coisas e dizia assim: "Ó, oh, Senhor, que lindo! Que lindo a tua criação. Ó! Oh, Via Deus em tudo. E nós fumaça, poeira. Calor, falta de chuva, poluição. Ó oh, Senhor. É bom a gente conversar com gente que anda. Intimidade. Contentamento e revelação de Cristo. Contentamento e revelação de Cristo. Quanto mais revelação de Cristo, mais contente. Mais satisfeito. A vida oculta, com Cristo em Deus. Mas isso cresce um pouco mais, isso vai mais para frente. Quando? Quando há uma formação. Não basta também ficar na revelação de Cristo em mim, ele precisa crescer dentro de mim. Outro dia chegou uma moça que fazia anos que estava tentando engravidar. E ela chegou, botou a mão na minha botou minha mão na barriga dela assim e disse, estou grávida. Eu disse que eu creio, mas não via nada. Não tinha nada para ver. Era só a alegria dela de estar grávida. Mas estava no princípio, feliz. Mas já tinha as evidências de que estava grávida. Mas hoje eu olho para ela, já está buchuda. O negócio está crescendo. Está crescendo. até chegar a revelação, aí vem a revelação, mas por enquanto tá crescendo. O buchinho tá ficando bonito. Tá ficando crescido. Agora Cristo formado, Gálatas, capítulo 4, versículo 19. É a ativação de Cristo no nosso interior. Meus irmãos, olha como é que ele Paulo usa aí a palavra é, de exatamente de gravidez, de parto. Meus filhos, por quem de novo sofra as dores de parto, até ser Cristo formado em vós. Esta formação de Cristo. Primeiro Cristo precisa, precisou vir, encarnar-se, realizou a obra, a morte e a ressurreição. Depois Cristo precisou ser pregado. Depois Cristo precisou ser crido. Depois Cristo precisou ser revelado. E agora Cristo revelado vai se tornando. Crescendo, crescendo, e tomando conta, e tomando conta, e tomando conta. Isso é processo. Houve uma, um momento que foi um ato monergista, único, exclusivo de Deus, mas agora há um processo, um crescimento, uma santificação, um desenvolvimento, uma evolução de Cristo. Vamos cam caminhar um, corri um pouquinho mais até quando até a maturidade a estatura da varonilidade de Cristo efésios capítulo 4 os versículos de 12 a 14 com vistas ao aperfeiçoamento dos santos para o desempenho do seu serviço para a edificação do corpo de Cristo até que todos cheguemos à unidade da fé e do pleno conhecimento do filho de deus a perfeita varonilidade à medida da estatura da plenitude de Cristo, para que não mais sejamos como meninos, agitados de um lado para outro, e levados ao redor por todo o vento de doutrina, pela artimanha de homens, pela astúcia com que induzem ao erro. Você está vendo aqui esse catartismos, o aperfeiçoamento. Uma palavra tirada da medicina, dos ortopedistas que emendam o osso quebrado, vamos ajeitar aqui para que isto cresça na estatura da varonilidade de Cristo, para que a gente saia destas coisas de criança, de menino que fica brigando por bola. Quem é o dono da bola? Eu nunca consegui jogar futebol na vida. Mas teve uma, uma vez que eu era o dono da bola então se eu era o dono da bola me convocavam para jogar porque se não convocasse não tinha jogo mas isso é um desastre falar em jogo o, o que que deu no Corinthians hoje caiu só amanhã misericórdia. Hoje não se pode nem ler 1 Coríntios capítulo 4, né? <laughs> Mas, irmão, deixa eu dizer uma coisa para os irmãos. que eu posso fazer ficar brigando porque eu sou dono da bola, o outro não é dono da bola? Essa infantilidade, nós precisamos evoluir, crescer, dar espaço para outros irmãos do corpo de Cristo, maduros, crescendo, evoluindo. O que, que é isto? É a vida oculta de Deus, de Cristo em Deus. Onde está esta vida, queridos? Só um pouquinho mais, tenham paciência comigo. A vida espiritual do, da ética do sermão da montanha. O sermão do monte é a ética do reino. É a ética de Cristo para o povo dele. O capítulo 6, ele fala das coisas ocultas. Ele fala de três coisas que não podem ter visibilidade. Eu vou ser rápido para a gente, depois eu volto isso aqui no outra vez. As contribuições não podem ser ditas. A oração. E o jejum. Não podem ser visíveis. Porque eles falam de intimidade. Estão tratando de posse. Estão tratando de comunhão. Estão tratando de quebrantamento. São coisas invisíveis. É para ser feito no quarto oculto. É para ser feito com cabelo penteado. Arrumadinho, é para ser feito com uma mão e a outra, não contar, não tem relatório. É obra oculta, da obra de Cristo que está no ser humano. Pastor Thomas falou hoje de problema da imoralidade, da pornografia, do voyeur. Eu estou lá no meu. Quarto de hotel, ninguém está me vendo, estou sozinho, minha mulher não está lá, eu estou livre e tem um filme pornográfico. Eu posso ver, posso, sou livre, mas eu não preciso de vigia. Do irmão, nem da minha mulher, nem de ninguém, eu preciso da guarda do Espírito de Deus, que isto aqui é podre, como eu não vou comer um bife estragado que vai me dar desentiria, eu também não devo colocar dentro dos meus olhos aquilo que não presta, mas eu não preciso de ninguém para me vigiar, isto faz parte da vida oculta. A vida de Cristo que está em mim, e quando eu estou lá olhando, o Senhor diz: Filho, oh, tem outra coisa, tem o Corinthians para jogando, lá, o Corinthians, vamos assistir o Corinthians, vamos assistir, mesmo sofrendo com os nossos irmãos corintianos, irmãos, isto é coisa invisível, ninguém precisa saber disto. Você não precisa contar para ninguém, é vida íntima, é vida oculta. A parte, agora, quero só dizer um pouquinho assim: nós temos uma parte secreta e nós temos uma parte pública. A parte secreta nós não contamos para ninguém, mas a parte pública é o testemunho, agora sim. Esse é o testemunho. Mas preste atenção. Vamos ler esse, esse rapidinho aí, Renan. Mateus 5, 14 a 16. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder a cidade edificada sobre um monte, nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire, mas no velador e alumia a todos os que se encontram na casa. Assim brilhe também a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a vosso Pai que está nos céus. Lembre-se de uma coisa, irmãos. Esta parte visível, nós somos a vela, mas a luz é Cristo. A vela vai ser consumida, mas a luz vai brilhar. Para que vejam a vossa luz. Essa luz é Cristo. Ele disse, Eu sou a luz da vida. Ah, isso está em, em João capítulo 8 verso 12. Não vai ler agora não, que não dá tempo. Mas é a luz da vida, é a luz que está dentro, que vai alumiar. Você não vai ver a vela, você vai ver a luz, a candeia. Esta é o testemunho de Cristo. Irmão, deixa eu fazer aqui para aquele que está sofrendo aí com o problema da, da pornografia. Eu também sou tentado. Tenho lutas. Mas tem o Cristo. E você também. E esta vida está oculta. E ela se manifesta na sua graça. Não pense em você que é. Ah, estamos imunes. Pé, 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 pé. Ah, lá, lá. Aqui não tem ninguém, nem Hulk, nem he -Man. Tem gente de pé de barro que sofre. Que precisa da graça de Deus e da vida do poder do Espírito Santo. Mas eu quero terminar. Eu Ele disse: para que vejam as vossas boas obras. Só para você guardar uma coisa: obras e boas obras. Obras são nossas, boas obras. Uma árvore má não pode dar bons frutos. Jesus disse isto: Para ter boas obras é preciso Cristo. Ninguém é bom. Nenhum sequer, nenhum, só Deus é bom. Boas obras são produzidas por Deus em Cristo criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Ele preparou para que andássemos nelas. As boas obras são produzidas por Cristo. Se a obra nos glorifica, ela não é boa, se ela glorifica a Deus, ela é boa. Se você fizer uma obra que você está procurando uma glória para você, essa é obra. Se você faz uma obra que glorifica a Deus, esta é boa obra. Está definido ou está confuso ainda? Boa obra, a glória vai para Deus. Obra, a glória vai para nós. Se nós estamos catando, caçando alguma coisinha para nós, é obra. E obra não sobra nada, vai para o fogo. Mas as boas obras são criadas em Cristo Jesus. A vida oculta em Cristo se torna visível para a glória de Deus. Se a visibilidade é do homem, então a glória não é conferida a Deus. Vocês se lembram que Pedro e João estavam entrando na porta formosa? Um homem pediu esmola e eles disseram: Não temos, mas temos. O que temos te damos. Em nome de Jesus, levanta e anda. O homem começou, levantou, pulou, saiu gritando, correu o povo para cima de Pedro, e Pedro disse: Esbarra aí. Então nós não temos nada a ver com isto. A fé que vem pelo nome de Jesus deu a este a capacidade de crer, e foi isto que aconteceu. Nós fomos apenas, eles saíram de cena, e a glória foi toda para o cordeiro. Isso chama-se boas obras. Cadê Pedro? Ele foi para cadeia por causa disso. Mas não importa. A glória ficou com Cristo. E você sai de cena. Se Deus é glorificado, o homem se apaga. E sai do palco. A glória dos filhos de Deus é que só o Pai, o Filho e o Espírito Santo sejam glorificados. Quanto mais foco no sujeito da glória, mais sombra naqueles que o glorificam, mais some, mais glória, mais glória para Deus, menos para nós. Some, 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 glória ao Cordeiro, e você vai sair. Quem é você? Eu sou o um maltrapilho que Deus ama e que Deus usa para a sua glória. Sabemos que uma pessoa realmente está em Cristo. Quanto menos necessidade ela tem de ser vista, de ser reconhecida, de ser apreciada, mas ela sabe que é amada incondicionalmente por Deus. Ela não precisa negociar. A vida oculta em Cristo é uma vida para manifestação da pessoa de Cristo e nunca para a exibição do crente. É Cristo, é Cristo, é Cristo. Aí você repara, quando uma pessoa tem Cristo, ela. Cheira o bom perfume. Não fica bicuda, não fica ressentida, não esqueceu dela. Porque ela, como disse o pastor Thomas Tom, Tom, hoje, deixa eu, ver se eu me lembro como foi que ele disse. Eu. Eu escrevi. Cabeça não está boa. Eu não me quero mais. Eu não me quero mais. Estou enjoado de mim. Eu não me quero mais. Não quero mais. Por que, que você não quer mais? Porque eu quero Cristo, eu tenho Cristo. Essa é a vida oculta. Mas não é a vida de exibição. Sabendo, irmãos, como eu estou crescendo na minha vida espiritual. Sabendo como eu sou? Você... Teresa de Ávila, quanto mais eu subo o monte da santificação, mais indigna eu me vejo perante o Senhor. Como é que o senhor teve a graça de me escolher? Isso é uma vida oculta. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone/fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.